Bom dia, pessoal, tudo bem? Como é que estamos? Estamos fazendo exercício todos os dias, hein? Estamos se movimentando? É importante, vamos se cuidar. A gente consegue fazer em casa, vamos fazer em casa que vai ser ótimo para todo mundo. É bom para a saúde, é bom para se sentir bem também, porque a gente fazendo exercício a gente consegue se sentir melhor, se sente muito mais alegre. Então vamos fazer, tá, gente? Hoje nós vamos fazer um treino focado em glúteos. Tá, vamos lá, endurecer os glúteos. E sem muitas conversas, vamos começar, tá bom? Ótimo dia para todo mundo. Vamos lá. Primeiro exercício que a gente vai fazer é o clássico, quatro apoios, tá? Então, vamos lá. Vocês cuidem a coluna, tá? Não, não forcem demais a coluna. O que vocês têm que trabalhar? Vocês têm que pensar em focar em trabalhar essa região aqui, tá? Então a concentração do exercício é nessa região. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos para o outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Quatro apoios, ok? O segundo exercício que a gente vai fazer vai ser uma prancha, que também vai trabalhar um pouco o abdômen, mas a gente vai focar aqui na contração dos glúteos. 30 repetições, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Segundo exercício feito, vamos para o terceiro exercício. Elevação pélvica. Para esse exercício, tá? Tu pode fazer sem nada, se quiser, ou se tu tiver alguma coisa que possa te ajudar, ou uma caneleira, um pezinho, um garrafão de... Não estou fazendo propaganda. Um garrafão de qualquer coisa aqui. Então, qualquer coisa que tu possa colocar pra te ajudar. Se tu quiser fazer sem nada, também tu faz sem nada, tá? O movimento, tu põe os pés aqui próximo aos glúteos e as mãos paralelas ao corpo e eleva o quadril, tá? É esse o movimento. Quem quiser fazer com peso, coloca um peso aqui. Vamos lá? 30 repetições? Um,
dois, três, quatro. Contrai bem os glúteos. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 5, 6, 7, 28, 29, 30. Vamos segurar 15 segundos aqui em cima? 1, 2, 3, 4, 5. Contrai bem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, era 15, né? Tudo bem. Mas quanto mais, melhor. Esse exercício é ótimo pros glúteos. Parece que não, mas é ótimo. Deixar os pezinhos aqui de lado, tá? Próximo exercício, deixa eu pegar minha cola aqui. É contração dos glúteos em pé. Tu pode escorar numa parede, se quiser... Pode fazer sem se escorar. É melhor se escorando porque tu consegue firmar melhor a coluna, tá? Então, vamos lá. 30 repetições de cada lado. 1, 2, 3, 4, 5. Contrai bem os glúteos. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Gente, parece fácil. É, não é difícil, é fácil. Mas vocês têm que pensar que vocês têm que contrair os glúteos. Vocês têm que botar toda a força sempre nos glúteos. Todos os exercícios de glúteos, eles não são assim pesadão. Mas tu tem que colocar a força aqui. Tu tem que concentrar que o movimento é aqui, ó. Se tu botar a mão aqui, tu vai sentir ele firme, tá? Então sempre pense nisso, tá? Em fazer um negócio focado, com calma. Não precisa correr, fazer movimentos rápido. É concentrado, certo? Vamos pro próximo exercício? O próximo exercício vai ser outra prancha, tá? Com deslocamento lateral das pernas. Também é bom pro abdômen. E vai trabalhar essa parte lateral aqui das pernas também. Que pega os glúteos. Ó. Posição de prancha. Aí, desloca a perna pro lado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Esse movimento de prancha, ele é cansativo para quem não está acostumado também. Então pode ser que canse a posição devido ao abdômen. Mas não desiste, gente. Não conseguiu fazer os 30, faz 10, dá uma paradinha, mais 10, dá uma paradinha, mais 10. Ou 20 e 10. Mas o importante é não desistir, fazer até o final. O último exercício, então, desse circuito de hoje vai ser o stiff. Pro stiff, nós vamos precisar dos pezinhos. Se tu tem peso em casa, melhor. Se tu não tem peso, pode ser caneleiras, pode ser uma garrafa de água. Eu vou pegar a garrafa aqui do sabão pra demonstrar como é que a gente pode fazer com ele, tá? Então, pega aqui, ó. E o movimento é esse, ó. Cuida sempre a coluna. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vestir trabalha bastante a posterior. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Stiff, como eu falei, tá, ele trabalha bastante o posterior, ele é bom pra essa parte aqui, que não adianta tu ter os glúteos definidos mais durinhos e aqui não, né? Enfim, feito o treino de hoje, tá? É esse circuito que eu tenho pra mostrar. O que que eu sugiro pra vocês? Repetem mais duas ou uma vez, ou seja, três ou dois circuitos, tá? Que ele é muito mais eficaz assim, um circuito só, de repente, é muito pouco. Também, se é o que tu pode fazer, tá ótimo, não tem problema nenhum. Faz só um circuito, o importante é se mexer. Vamos todos juntos nessa luta. Show coronavírus, show depressão, todo mundo animado, todo mundo empolgado. Vamos lá, gente. Dúvidas, sugestões, coloquem aqui. Dá um like pra nós também, curte a nossa página e até mais.